Costão do Santinho, em Florianópolis, Santa Catarina, foi o cenário escolhido pela Iveco, que anunciou a chegada da linha Daily City em sua rede de concessionárias. Projetada para atender aplicações como a do e-commerce, que cresce de 15 a 20% ao ano, e negócios pontuais de pequenos empreendedores, a Daily City completa a gama de veículos comerciais leves da montadora. O veículo tem aí uma série de atributos que permite a gente dizer que sim, a Daily City vai permitir a gente a ganhar uma fatia maior de mercado. O motor hoje ele está mostrando uma relação de potência, de torque muito boa. Está trazendo também uma economia de combustível muito significativa em relação aos principais concorrentes, e nós estamos imaginando aí que vai ficar aí entre 7% e 10%, dependendo de quem você compara. Então, realmente já tem uma vantagem muito grande só nesse sentido. Se você alia isso à capacidade de carga, seja em peso, seja como volume, então a gente vê que o carro realmente traz atributos muito positivos para poder brigar mais nesse segmento. Com capacidade para 3,5 toneladas, o modelo 30S13 chega para atender a distribuição urbana de cargas, seguindo um conceito de dirigibilidade leve. Esse é o caçula da família, nova plataforma de carga, mais baixa, novo motor com 130 cavalos de potência, mais torque, 6 marchas no câmbio ZF, está disponível na versão furgão ou chassi cabine. Foram quase 2 anos de desenvolvimento do projeto. Destaque para o novo conjunto mecânico. Uma suspensão dianteira totalmente nova, independente, né, com molas transversais. Possui também o conceito duplo A na fixação dos conjuntos da roda, onde proporciona aí maior desempenho, maior conforto, né, melhor estabilidade, melhora a condução, raio de giro. Fizemos um quadro de chassi novo também para atender esse modelo. E também um novo eixo traseiro da FPT, onde nós temos um eixo mais simples, mais simplificado, mas que também carrega bastante carga. Bora fazer um giro com a Daily City carregada. Quem vai com a gente na tocada é o Ricardo Barion, diretor de marketing e vendas da Iveco. A Daily City foi pensada nesse motorista que passa grande parte do teu tempo dentro do caminhão fazendo entrega. Esse produto foi um produto desenvolvido para oferecer conforto acima de tudo. É um produto que ele é mais baixo, então para entrada ou saída em determinados locais. É um produto que você não precisa ter carteira de caminhão, você pode com a carteira B, pode dirigir. É um produto feito para qualquer um poder dirigir sem precisar ser especialista no negócio. Em relação ao preço, a partir de R$ 108 mil para a versão chassi cabine e R$ 128 mil para o modelo furgão. Wellington Rocama para o Brasil Caminhoneiro. E aí, gostou do vídeo? Então deixe seu joinha pra gente. E aproveita que você tá aí, ó, e se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma novidade, hein? Um grande abraço e até a próxima!